Esse recurso, ele é destinado à microempresa, o microempreendedor individual, das atividades que serão afetadas, né, que estão sendo afetadas com o fechamento do comércio. O nosso governador Ronaldo Caiado determinou que a Goiás Fomento priorizasse os empréstimos para esses setores com taxa de juros 100% subsidiada pelo Estado. Como é que ficou definido? A gente sabe que microempresários de outras áreas, que a gente não foi citado aí, podem pegar até R$21 mil. Mas quem pode pegar? Onde que ele deve procurar? Bom, quem pode pegar são os microempresários, né, dos setores que foram afetados, né, com o fechamento. Se for setor do turismo, ele vai ter um limite de até R$50 mil. E se for dos demais setores, até R$21 mil. O microempreendedor individual e o trabalhador autônomo, o feirante, né, o vendedor de espetinho, o Uber, o taxista, esses terão um limite de R$5 mil, com taxa de juros 100% subsidiadas também pelo Estado, com carência de 6 meses e prazo para pagamento de 24 meses. As demais empresas terão até 36 meses para pagamento. E como que a pessoa pode procurar isso? Ela tem que levar algum documento? Como é que vai funcionar esse esquema? O funcionamento vai ser exclusivamente virtual, né, o atendimento, pelo telefone 3216-4900, telefone da Goiás Fomento, ou pelo site www.goiasfomento.com. Né, a Goiás Fomento vai disponibilizar um site novo destinado para o atendimento dessas linhas de crédito. Toda a documentação vai ser feita diretamente pelo site, de uma forma totalmente desburocratizada. Né, e a análise também será feita de forma muito rápida. Olá, Ares. Ô, Jaqueline, eu queria saber o seguinte, vai ter uma facilidade, porque numa hora dessa, né, vão pedir uma certidão negativa de imposto, quer dizer, está todo mundo com a corda no pescoço. Vai diminuir a burocracia para conseguir esse financiamento? Presidente, está todo mundo com a corda no pescoço, né? O pessoal teve que fechar as empresas, os clientes sumiram e a gente sabe que para conseguir um crédito é um pouco burocrático. Nessa atual situação, vai ser desburocratizado? Sim, nós vamos desburocratizar bastante o processo. O cadastro vai ser um cadastro simplificado. Não vai ter a exigência das certidões negativas de tributos e tanto de tributo federal, estadual e municipal. Com relação às restrições de crédito, SPC e Serasa, né, se a pessoa tiver a restrição que vai ter em relação a antes da pandemia, não poderia ter restrição anterior à pandemia, que no caso é março de 2020. E quem teve o nome negativado após março de 2020, né, se o volume dessa negativação, que não seja de outros bancos, né, que seja de fornecedores ou prestadores de serviço, ou de até 30% do valor do empréstimo, ele vai poder ter o cadastro dele aprovado e mediante a quitação desses débitos. Em relação a dinheiro também, o governador Caiado anunciou aí R$20 milhões para a compra de 250 mil cestas básicas e R$28 milhões em ações sociais nos 246 municípios de Goiás. É um período difícil para todos os lados, né? Qualquer quantidade de dinheiro começa a ser até pouco para tantos problemas da população. Mas qual que é a expectativa de vocês? Bom, a expectativa nossa, né, é que, em primeiro lugar, o nosso governador, ele está preocupado com salvar as vidas, né, das pessoas, mas também, né, uma ênfase muito grande também em ajudar as pessoas, ajudar a manter os empregos, por isso desse programa com a Goiás Fomento para a manutenção dos empregos, né? Todos esses empréstimos que estão sendo concedidos, eles deverão ter a contrapartida da empresa manter o número de empregos, né? O microempreendedor e o trabalhador autônomo, ao receber esse recurso também com esse juro subsidiado, ele vai manter a renda dele. Né? E além disso, tem uma outra ação que o governador determinou, é que a Goiás Fomento, com os clientes que já têm empréstimo com a Goiás Fomento, eles poderão também ter uma nova carência de 6 meses, né, com juros subsidiado 100% pelo Estado, limitado a 100, dos empréstimos de até R$100 mil.